batalha tentarei explicar. E você me diz que é hora, hora de acordar. Os traços contrários formam nossa vida para que sirva de guia. Mas o porém você tenta explicar onde as letras estão falhas. Mas o porém você tenta explicar as letras estão falha, palavras mudam, falam muito para mim. Mas o porém, você tenta explicar onde as letras